A geladeira dá uns estalos durante a noite. Será que é algum defeito? Segue o vídeo para descobrir o que está acontecendo. Fala galera, boa tarde, tudo bem com vocês? Eu sou o Thiago da Refrigeração Campanhar. Hoje eu vou estar compartilhando com vocês essa super dica. Será que é algum defeito? Será que não é? Vamos lá. A geladeira, quando ela dá esses estalos, geralmente a gente escuta durante a noite. Porque tá aquele silêncio, então é quando a gente mais escuta é à noite. Mas durante o dia ela também dá esses estalos, tá? É normal, não é nenhum defeito, tá? O que acontece? A geladeira, ela começa a formar excesso de gelo aqui nessa evaporadora, nessa parte toda aqui. Daí a geladeira desliga o compressor e aciona a resistência. A resistência, essa tubulação aqui, ó, prateada que tá, mais se destaca aqui na evaporadora. Quando ela aciona essa resistência, ela derrete o excesso de gelo que está aqui, manda lá para trás onde tem aquele reservatório que geralmente fica em cima do motor, tá? E o que acontece? Vai transbordar esse reservatório? Não transborda, porque a temperatura do motor mesmo faz a água evaporar. Então ela fica sempre nesse ciclo, derrete, manda a água lá para o reservatório, com a temperatura do motor ela evapora e assim vai indo. Beleza, galera? Fica aí a dica. Peço que vocês se inscrevam no meu canal, que vocês compartilhem meu vídeo, que eu vou estar soltando vídeo diariamente, falando tanto de geladeira residencial como geladeira comercial. Beleza? Valeu!